Mochileiros. Boa tarde, galera. Então, domingo aqui no Parque Municipal em Belo Horizonte. E nós vamos mostrar o que a gente encontrou aqui pra vocês. Então, vambora? Encontramos no Parque Municipal um espaço verde encantador que convida ao descanso e à contemplação da natureza. Aproveitamos para conhecer o recém-inaugurado Parque Central Gastrobar, um lugar que nos conquistou de imediato com a sua localização privilegiada à beira da lagoa. A experiência foi ainda mais agradável a nos depararmos com o tropeiro, que superou todas as expectativas. Mesmo com o lugar lotado, o atendimento foi rápido e o prato estava uma verdadeira delícia. O Gastrobar, além de refeições completas, oferece uma seleção de salgados e está em plena expansão, prometendo se tornar um ponto de encontro imperdível para quem frequenta o parque. Parque é sempre um programa familiar e no Parque Municipal de Belo Horizonte não é diferente. Famílias com crianças enchem o ambiente, aproveitando para brincar nos brinquedos espalhados pelo parque ou simplesmente para relaxar. É comum ver pessoas fazendo piquenique ou deitados no gramado, curtindo a tranquilidade em meio à natureza. Para quem quiser conhecer mais sobre esse espaço encantador, mostramos todos os detalhes em um vídeo dedicado exclusivamente ao Parque Municipal de Belo Horizonte. Vou deixar o link na descrição desse vídeo. Claro que não deixamos de passar no parque de diversões e nem de tomar aquele picolé que é clássico do Parque Municipal. Dias antes da exposição de carros nas vielas do Parque Municipal,
o BH Classic Auto Fest, onde tivemos diversos clubes de carros antigos exibindo suas máquinas para os visitantes apreciarem. Neste ano, a grande novidade foi a inclusão de um espaço dedicado aos ônibus, que não tiveram espaço na edição do ano passado, além também de alguns veículos de serviço que marcaram presença. Nós gravamos um vídeo no ano passado e eu vou deixar o link na descrição do vídeo para você conferir. A feira deste ano estava ainda mais cheia, mostrando quanto o brasileiro é apaixonado por carros. Experiência incrível passar a tarde inteira no Parque Municipal, aproveitando tudo o que estava acontecendo por ali. Desde a exposição de carros antigos até a diversão das crianças no Parque de Diversões. Sem esquecer da nossa observação, que é a largata véia, que só algumas pessoas vão pegar essa referência. Então, se você é de Belo Horizonte e região metropolitana, fica aqui o nosso convite. Venha passear um pouquinho no Parque Municipal e viver momentos únicos. Então é isso, pessoal. Se você gostou desse vídeo, clica no gostei, se inscreva aqui no nosso canal e não deixe de compartilhar com seus amigos pelas redes sociais. E é claro que nós vamos deixar aqui no final do vídeo aquela indicação para você poder mochilar com a gente por aí. Beleza? Então, até o próximo vídeo e valeu!